Quem não tava de manhã? O Raul e o Eu, Vitor? Victor, Isso. Então, aí isso. tem aula. Ela vai assistir aqui, professor. Lá que está dizendo aí como é que é a cultura anual, o que que é a cultura anual, né? Aquela que completa o ciclo em menos de um ano, tá? Então é importante vocês acompanharem, assistirem lá a primeira aula que foi dito, tá? Então agora nós vamos para a segunda aula, agora nós vamos até a última aula, nós vamos tratando de culturas específicas, né? Nós vamos entrando aí no assunto de cada uma delas. Às vezes tem gente que já trabalhou com alguma delas, às vezes não. Se alguém, né, que já trabalhou, quiser colaborar aí, contar as experiências, vocês já sabem que eu gosto de interação, né? Se alguém tiver acrescentar a disciplina aí, vamos lá. E é isso, a cultura da soja, ela. Bom, vamos lá. Ó, pus até de vermelho, ó. Não esqueçam de fazer os testes até a próxima aula. A referência eu já falei na primeira, as dúvidas vocês já vão, tem um material complementar lá para vocês de soja. Então, é isso aí, ó. O Brasil, olha que beleza, dados de 2020, finalmente superamos os Estados Unidos na produção de soja. E provavelmente esse ano. Professor, Gente, Antônio. a produção de soja é maior do que a de cana, é, né? Maior. Não, então, em toneladas não, né? Mas em área a gente vai ver que é bem maior. Em Ah. toneladas, não, porque a soja você só colhe o grão, né? A cana você colhe a planta inteira. Então, em termos de. Vamos falar, a cana dá 100 por hectare, a soja, se der muito, dá 4. Então, assim, em termos de tonelada, é bem E abaixo. área também, né? A área da soja é bem maior, né? Bem maior. Bem maior. Nós vamos ver já no próximo slide. Então, é isso aí. O Brasil maior, seguido pelos Estados Unidos, 29%. Isso aqui é o ano passado inteiro, né? Argentina com 16%. Você vê que a Argentina, aqui do nosso lado, é o terceiro maior produtor. E o Brasil está aí na liderança, agora no topo da produção de soja. Distribuído principalmente nesses, aqui, ó, são 23 milhões de toneladas, numa área de 36 milhões de hectares. É área, hein? Quem faz, já que você falou aí, Antônio, quantos hectares de cana nós temos no Brasil? Quem sabe? Soja está aqui, ó, 36 milhões de hectares. Alguém Morde faz. cana, eu não lembro, professor. Sei que é grande também, mas não lembro o total. O que mais nós temos de plantio é pastagem, tá? Pastagem é 110 milhões de hectares de pastagem, né? Que a tendência é ir diminuindo, aumentando a densidade de arroba por hectare e tal. A tendência é diminuir esses 120 milhões de hectares de pastagem e crescer a agricultura em cima dessas áreas, né? Tem melhoramento genético de animal, de pastagem, de manejo, técnica de cultivo e tal. Aí depois vem a soja, com 36, 37, quase milhões de hectares, tá? A cana, que eu perguntei, tem 9 milhões de hectares. Então, quando pessoas dizem, pô, só tem cana, sim, aqui do nosso redor, né? Mas nem se compara 9 milhões para 36, 37 milhões de hectares, né? A soja é muito maior. Estados que mais produzem são esses aqui em verde escuro, ó, Mato Grosso, Goiás, Paraná e Rio Grande do Sul. Depois esses verdes um pouco mais claro, depois esse verde mais clarinho e cinza não produz soja. Então, assim que está distribuído a produção, aqui não estou falando produtividade, estou falando produção de soja, tá? Aqui tá aparecendo, tá escrito 123 mil, mas é que é 123 mil toneladas, então é milhões. Igual tá aqui, ó. Quando a gente lê assim, ó, 5 mil, então é 5 milhões de toneladas, tá? Então aqui a gente tá vendo o número 5 mil.
Tá ruim de enxergar aí, mas só para não ficar essa confusão, né? Aqui é 123 mil ou milhões? É milhões, mas faltou um mil aqui. 123 mil toneladas, que nem aqui, ó. Mil toneladas. Então, mil vezes mil. Então, mil toneladas é 1 milhão de toneladas, né? Aqui, ó. É 20 mil toneladas. 20 mil toneladas. Então, é 20 milhões de toneladas. Então, aqui faltou um mil. 123 mil toneladas. É, então é isso, está distribuído dessa maneira aqui. A média de produtividade da 19-20 ficou aqui em 3,3 toneladas por hectare, né? A 20-21 não fechou ainda, mas deve ficar por volta de 3,5 toneladas por hectare, a gente vê que é baixo. Aqui a agenda da aula, nós vamos ver isso aqui, né? Origem, os estágios, as partes da planta, germinação. O vegetativo, reprodutivo, acúmulo de matéria seca, micronutrientes. Vamos falar da origem da soja. A soja, a origem ancestral, os primórdios dela, da natureza, como é que fala? Selvagem, a soja selvagem, né? É aqui da China, ó. Quase 3 mil anos antes de Cristo. Então, dá mais ou menos aí uns 5 mil anos atrás que surgiu a soja. Pela pesquisa, pelos estudos, diz que é por aí, né? Ficou lá por muito tempo. Depois, veja aqui, ó, que 200 anos antes de Cristo subiu, né, 2.200 anos atrás, chegou no Japão já no século 3, né, no ano 200, por aí. Aí chegou lá na Europa, então você vê, ficou aqui meio na região dela aqui, né, no ponto de origem dela. Aí 1.700 foi para a Europa, 1.800 chegou nos Estados Unidos. Desceu, chegou no Brasil em 82. Qual foi o grande momento da soja? No século 18, né? A partir de 1700, que é quando chega na Europa, descobriram que isso poderia ser comestível. É, aí já no século 20, 1900, descobriram que podia ser usado como óleo, como ração, como fonte de proteína de baixo custo. A soja hoje, ela está em tudo. Tudo. Se você for olhar de alimento, tudo não, né? Mas boa parte dos alimentos tem soja. Por quê? Por esse motivo aqui, ó. Fonte de proteína barata. Professor, o que Oi? não é a base de soja é alimentado pela soja. Pois é, exatamente. Bem colocado, Guto. Ração para peixe, para boi, para porco. Exatamente. E ração humana também, que nem você pega lá, por exemplo, aquelas comidas que não tem proteína nenhuma. Principalmente alimento de criança, pega aqueles Cheetos, aquelas coisas lá. Lá é zero proteína. Aí fica aquele negócio, né? Poxa, então não faz bem, tem que ter proteína e tal. Qual que é a fonte mais barata de proteína? Proteína vegetal, né? Proteína animal, lógico. Qual que é a fonte mais barata de proteína vegetal? A soja. Tem bastante proteína na soja e é barato, né? Então, se for ver. É um enriquecedor dos alimentos para fornecer proteína. Pega esses fandangos, essas comidas aí, tudo tem. É margarina. É, então, eles põem lá na tabelinha nutricional, põem lá proteínas, tantos miligramas. O que que é aquilo? É soja. Se olhar lá na composição, vai ter escrito que contém soja. É, e tudo, tantos chips, salgadinho, que é mais manteiga, tem aquele suco de soja, o ADES. Tem soja em hambúrguer, tem soja em, que mais? Em lasanha, aquelas comidas congeladas, tem soja. Por quê? Porque são alimentos pobres em teores nutritivos. E outra coisa, a soja, ela funciona de enchimento, né? Para dar peso naquela embalagem lá de um alimento congelado, uma lasanha congelada, ela dá peso. E da proteína, né? Então, ao invés de eles encherem de quê? De farinha, de trigo, que é caro, eles enchem do quê? De soja, que é barato e fornece proteína. Então, dá uma melhorada na tabela nutricional para enganar um pouquinho, né? Engana um pouco, ou não, a proteína está lá na soja, né? E é um enchimento. Então, é bom para a indústria, é bom, entre aspas, né? Para o consumidor. Mas aí então, aqui, ó, em 1882 chegou no Brasil a soja, chegou aonde? Na Bahia. Aí, logo 10 anos depois, o Instituto Agronômico de Campinas, veja aqui como é
é antigo e assim, e mais de 100 anos, quem fundou foi Dom Pedro, que fundou a Dom Pedro II, fundou o IAC, o Instituto Agronômico de Campinas, o nosso primeiro instituto de pesquisa, governo federal. O próprio Dom Pedro veio aqui adquirir a fazenda Santa Elisa e Campinas, não sei se alguém conhece, mas ele veio pessoalmente adquirir a fazenda e para fazer estudos no Brasil. A fundação do IAC, se não me engano, é 1800 e... É por aí, perto de 1890, 1880, acho que é 1880, estava lá na escravidão ainda, quase tinha acabado a escravidão, o IAC já estava inaugurado. Aí, um dos mais importantes. Aí o IAC fez um ensaio lá de soja e trouxe aí soja do mundo inteiro, mais de 100 cultivares de soja vieram de navio. Por quê? Porque eles já estavam vendo que lá na Europa era já produzido, já era alimento, enfim. E começaram a estudar aqui no Brasil. Depois, em 1914, já tinha cultivar lá no Rio Grande do Sul. Aí sim, a soja, em 1970, 1980, a soja encontrou sua casa, encontrou seu lar, assim dizendo, né? É um local forte da soja hoje, né? Mato Grosso, Goiás e Mato Grosso do Sul. Agora chega no Tocantins. Mas aqui, na década de 70, 80, chegou no Mato Grosso e por lá ficou até hoje. Em 95, surgiu a soja transgênica, resistente ao glifosato. Em 2005, essa soja transgênica foi liberada para o cultivo. Então, nós estamos chegando aí a quase 20 anos de cultivo de soja transgênica. Quase 30 anos que ela já está liberada, que ela já está aí trabalhando e está aí, né? Não aconteceu nada com ninguém, não aconteceu nada com a natureza, ninguém nunca morreu por consumir uma soja transgênica, um alimento transgênico. E está aí, já é uma coisa, ó, a liberação da soja de 1995, hein? Está indo para 30 anos já. Que nós temos aí produtos transgênicos no mercado e não há uma morte sequer comprovada que foi por causa de transgênico. Eu não estou fazendo apologia, né? Pode ser que alguém nas minhas aulas aí fique revoltado. Pô, o professor fala tanto aí que ele é a favor de transgênico. Eu sou a favor de transgênico especificamente, eu sou a favor da ciência. Eu confio na ciência, eu acredito na ciência, nós fazemos ciência, Mas a transgenia nesse caso aí, né, professor, foi para deixar a planta mais resistente e para evitar que usasse, por exemplo, herbicida, vamos dizer, não é? Exatamente, isso aí, muito bem, Guto. Porque o que é essa soja transgênica? Mas é por aí sim, Guto, exatamente. O que é essa soja transgênica, Roundup Ready? Ela é uma soja resistente ao glifosato. E aí, por que tem que fazer uma soja resistente ao glifosato? A soja, ela é muito sensível a qualquer herbicida. Uma folha larga, né? É fácil de morrer com herbicida. Então, para controlar o mato da soja, você tem que fazer herbicidas seletivos, aquele que mata uma planta daninha e não mata a soja. Aí você tem que ter um outro herbicida para matar outra planta daninha que não mata a soja. Um outro herbicida para matar a planta daninha que não mata a soja. Porque quando você faz um herbicida seletivo, ele não mata a cultura, mas mata um mato só, um ou dois. É igual de tiririca. Você pode passar o veneno de tiririca em cima da grama. Por quê? Vai matar só a tiririca, não vai matar a grama. O imazapir, né? Ele mata a tiririca, não mata a grama. Por quê? Porque ele é seletivo. É caro. Vai comprar um frasquinho de 100 ml de imazapir, deve custar aí uns 200 conto. R$ 200, 100 ml para você aplicar no jardim de casa. Mata tiririca, não mata grama, né? Então, são produtos caros esses seletivos. Então, imagina assim, que no ciclo da soja, ali 100, 120 dias, vão surgindo plantas daninhas, você tem que aplicar um herbicida desses dos caros tal. Essa soja, você pode aplicar Roundup à vontade em cima, que não faz nada nela.
né? Você pode aplicar o glifosato, você abre a barra do trator, vai aplicando glifosato em cima, matando todos os machos e não faz nada na soja. Nada, absolutamente nada. O glifosato a gente sabe que é o que mais controla todo tipo de mato, controla folha larga, controla folha estreita, é barato, né? É um galão de glifosato de 5 litros, ele paga R$ 50. É barato, né? Eu falei lá que 100 ml do Imazapyr custa 200. Um galão de 5 litros de Roundup, eu não sei o preço, mas é barato, né? Então, isso aí, o custo cai absurdamente. E outra, como o Guto falou, diminui o uso de herbicida. Diminui, é por quê? Se você usa um herbicida que mata tudo, você não precisa ficar passando um herbicida exclusivo para aquele mato que não pega na soja, né? O seletivo. O seletivo, você vai, deu um mato, vai um produto seletivo. Deu outro mato, outro produto seletivo. Outro mato, outro produto seletivo. Então, você tem que aplicar toda hora, o custo vai lá em cima, e em termos ambientais é muito pior, né? Então, muita gente que fala aí que é contra produtos aí, de parará, parará, nem sabe disso, que quando aplica uma soja transgênica, você está aí conservando mais ainda o meio ambiente, porque você está aplicando menos herbicida. Tá? Então, hoje é inviável produzir soja que não seja transgênica. É inviável competir com os outros países se a gente não plantar transgênico. Toda a soja da Argentina, toda a soja dos Estados Unidos é transgênica. E nós somos três grandões produtores de soja. Ora, se os Estados Unidos e a Argentina produzem transgênico, se a gente inventar de produzir tradicional, não se sustenta, né? Porque a soja é commodity, quem dá o preço ao mercado. Não é? A gente não vai cobrar mais caro. Lá na Bolsa de Valores não tem dois preços de soja. Assim, ó, soja transgênica custa isso e soja convencional custa isso. Não, soja é soja. O método do que você produz não entra na Bolsa de Valores. Agora, se você produz o tradicional, você não consegue competir, você não paga o seu custo na hora de vender. Então, a soja transgênica está aí, tudo é transgênico. Quando tem esses produtos aí, vocês veem que tem aquele T pequenininho lá embaixo, se for a base de milho, é o transgênico, se for a base de soja, é o transgênico. Semana retrasada, um mês atrás aí, já liberaram feijão transgênico. Então é isso, tá aí e nunca aconteceu nada com o meio ambiente, nem com as pessoas, tá? E sim, nos tornou mais competitivo, nos possibilitou. E outra, hoje você não encontra, se você quiser produzir, vai ver se você acha um milho, uma semente de milho que não é transgênico para comprar. Você não acha, vai procurar semente de soja que não é transgênico. Você não acha. As próprias multinacionais deixaram de fabricar porque ninguém vai comprar. Você vai achar, mas não essas empresas grandes aí, algum produtor de semente aí que talvez tenha alguma que não seja transgênico, mas a soja que vende a transgênica, tá? Então, em termos de alguns conceitos sobre a cultura da soja, a gente no decorrer da disciplina e em outras matérias, em qualquer cultura, até no ser humano, qualquer ser vivo aí, tem diferença quando eu falo crescimento, quando eu falo desenvolvimento, tá? Crescimento é só crescer, aumentar de tamanho. Desenvolvimento é mudar de estágio de vida que eu digo assim, biologicamente, né? É que nem aqui, ó, mudou de flor para vagem, ela desenvolveu, né? A criança, quando ela sai da adolescência e entra na puberdade, ela desenvolveu sem crescer. De um dia, de um mês para o outro, ela quase não cresceu, mas de um mês para o outro, ela pode ter desenvolvido, saiu, entrou na puberdade, por exemplo. Então, isso é desenvolvimento. Crescer é só espichar. Desenvolver é mudar de estágio, no caso das nossas plantas aqui, em estágio fenológico, tá? E o que que é esse desenvolvimento? O que que é o crescimento, quando a gente fala, desculpa? O crescimento é crescer em matéria seca, tá? Que para nós é o que nos importa. Porque a matéria seca é o que não é água. Então, vocês sempre vão ver resultados de pesquisa, tabela, gráfico, onde um lado é matéria seca por hectare, e o outro lado, dia de emergência ou qualquer outra informação. Mas matéria seca é o que nos interessa, é a produção verde na planta, é a produção da semente, é a teor de fibra,
né, nutrientes, carboidrato, tudo que não é água. Então, tudo que a gente precisa na planta é autoprodução de matéria seca, tá? É, veja que eu estou dizendo matéria seca, não matéria verde. Matéria verde é quando você corta a grama, fica aquele mundo de coisa lá. A poda, né? Os restos de poda, aquilo resto de poda é matéria verde, é diferente. Sobre a matéria seca, é tudo que não é água dentro da planta, tá? Então, inclui os nutrientes, inclui os carboidratos, tudo mais. E é isso que a gente quer, é isso que determina a nossa produtividade. E o que que produz matéria seca na planta? A fotossíntese, a equação da vida. É sem essa equação aqui, ó, simples assim, ó. É, não é filosofia, filosofando na aula, no sábado, depois do almoço, de barriga cheia. É a fórmula da vida, de verdade. Sem essa fórmula, sem essa equação, a fórmula, né? Sem essa equação aqui, não existiria vida, não existiria oxigênio, não existiria ser vivo, não existiria nada. Graças a essa equação aqui, ó. CO2 mais água, na presença de luz, formam carboidratos e oxigênio. Simples assim essa equação, tá? CO2 da atmosfera, que a gente tira da atmosfera, entra no estômago da planta e libera o O2. E esse carboidrato? Esse carboidrato fica dentro da planta, que vai produzir matéria verde, que vai produzir os estágios vegetativos, que vai produzir estágios reprodutivos, que vai acumular matéria seca, tá? Então, esse cara aqui da fotossíntese fica na planta. Esse cara aqui, os carboidratos, é quem fica no metabolismo, que gera energia, que gera o fósforo, que gera todos os ciclos dentro da planta, graças a esse cara aqui, carboidratos. Esse O2, a planta joga para fora, ainda bem, né? O nosso ar que a gente respira, é o que a planta joga para fora. E o que ela põe para dentro é o CO2, que provoca o efeito estufa, tá? Isso aqui não mata, tá? Vamos tomar atenção quando fala que o gás carbônico mata. Fala assim, ah, aquele do escapamento lá do carro não é gás carbônico, é carbônico, mas é monóxido de carbono, é CO, não tem o 2, é o CO1, vamos falar assim, quando é um, põe, né? É o CO, que é venenoso, o ser humano que mata. O gás que mata é o CO, sem esse 2 aqui, ó. CO é monóxido de carbono, aí mata, é o primeiro escapamento. Esse CO2, que ele é o problema? Ele é o problema por causa do efeito estufa, por causa de gases da atmosfera, tá? Esse cara aqui é o que faz mal para nós, indiretamente, né? Porque você tem lá o efeito estufa, você tem aqueles buracos na camada de ozônio, entra raio ultravioleta, que provoca câncer, tudo mais. Então, assim. Não é que esse CO2 aqui que está na atmosfera, que a planta absorve, mata a gente. CO2 não mata, por quê? Porque ele é dióxido, ó, dois oxigênio, dióxido de carbono. Então, esse não mata. O que mata é o CO, monóxido, um óxido de carbono. Aí mata. É, então, esse aqui provoca os danos ambientais, que indiretamente nos mata, né? Mas, enfim, é graças a isso aqui que nós temos matéria seca, graças a aqui que nós temos produtividade. Se não tem esse sol na planta verde, não tem a fotossíntese, né? Então vamos lá. A planta, para expressar todo o seu potencial da planta, como que a planta expressa tudo que ela tem de potencial para crescer? Primeiramente, a genética. E tem que ter genética boa, né? Olha, igual nós, ser humano, tem gente que tem genética diferente um do outro. Uns para ser maior, outros para ser menor, uns para ser mais magro, outro mais gordo, um para ser. Até intelectualmente, né? Eu diria assim: todo mundo nasce sabendo igual. Ou seja, todo mundo nasce sabendo nada, né? O que acontece é que uns aprenderam mais que outros. E aprendeu como? Estudando. E também é sabido que tem
fator genético também, que uns conseguem mais facilmente adquirir conhecimento do que outros, né? É, mas fala assim, ah, então não está perdido, então, quem nasceu geneticamente? Graças a Deus que não. Por quê? Porque essas pessoas se aliam a outras. É, o fundador da Ford, o Henry Ford, ele era intelectualmente desprovido de inteligência. Diferente do Einstein. O Einstein está lá no topo de inteligência. É, o Henry Ford, ele era desprovido de inteligência. Você acredita nisso? Só que o que que ele se tornou? A Ford está aí. Se a gente for ali fora agora, a gente vê um Ford que é da fábrica dele. Porque ele teve pessoas inteligentes ao lado dele. E qual que é a inteligência que ele tinha? De construir coisa. Como é que ele construiu o carro? Ele comprou um carro emprestado, desmontou, montou, desmontou, montou, desmontou, desmontou e ficou umas 20 vezes montando, desmontando o carro. Ele ficou inteligente para montar e desmontar o carro e criou a Ford, né? Então, é, eu só estou falando isso, que geneticamente cada um tem a sua, o seu dom genético, né? Uns têm mais facilidade para isso, outros para outro. É, é o que eu estava dizendo, uns têm mais inteligência que outros, outros têm menos, mas o que tem menos inteligência, ele não está fardado ao insucesso, porque ele tem inteligência em outra parte e se une com pessoas, é o que o Henry Ford fala, que ele sempre teve pessoas ao redor dele que compensou a falta de inteligência dele em muitos assuntos. Ele não entendia de um monte de coisa. Ele era ignorantão, burrão num monte de coisa. Mas é que ele fala, ele tinha pessoas que inteligentes ao lado dele. E aí ele usava inteligência para fazer carro. Então, o que que é isso? É genética, né? Então, o que que eu estou falando aqui? A planta é mais produtiva, primeiramente, porque tem que estar na genética dela, ser produtivo. E estar no local certo, né? Genótico tem que estar no ambiente correto, tá? É, não adianta nada você ter um baita de um genótipo, um baita potencial produtivo, você colocar no ambiente errado, tá? É assim com nós também, né? Se você tiver uma baita inteligência, mas ficar no lugar errado, você vai perder toda a sua inteligência. É, é a mesma coisa, a planta, se ela tem um baita potencial, mas você coloca no lugar errado, não vai expressar nada. Por isso que nós temos cultivares adaptados para cada região, tá? Isso aqui é para toda cultura, é para toda lavoura, tá? Nada serve para o país inteiro, né? Falar assim, ah, eu tenho um produto aqui que serve para o Brasil inteiro. Raras vezes pode acontecer isso, né? Raras vezes. É. E também o potencial produtivo vem, claro, obviamente, né? A adubação correta, os tratos culturais, controle de pragas, doenças e tudo mais. Bom, agora aqui é um pouco de, a mais de atenção. Vamos lá, dá uma espreguiçada aí, que nós vamos ver não só com a soja, mas de cultura anual, de modo geral, é algo que vocês têm que, pelo menos, lembrar que existe. É, o ideal é que entenda perfeitamente. A questão de hábito de crescimento da planta, ser determinado ou indeterminado. Isso aqui é fundamental na hora de você escolher uma cultivar. O que que é um, o que que é outro? Aqui está escrito aqui, mas eu vou explicar melhor. A planta de hábito determinado, de crescimento determinado, ela para de crescer quando surge a flor. A de hábito indeterminado, ela continua crescendo depois que dá flor. Eu vou perguntar para vocês daqui a pouco qual que é a melhor. É, então, ó, a determinado para de crescer quando floresce. A indeterminado continua crescendo quando floresce. Veja aqui esse desenho, ó. Então, a indeterminado, ela começa das flores na parte de baixo. A parte de baixo da planta, obviamente, é a parte mais velha, né? A planta está crescendo para cima. Então, aqui embaixo é a parte mais velha. Então, essas partes mais velhas começam a dar flor, de baixo para cima. E a planta continua crescendo.
Ah, mas vai ter flor mais nova aqui e flor mais velha lá embaixo. Vai ter. Mas ela vai continuar crescendo, vai continuar dando flor lá em cima também. Crescimento determinado. As flores surgem na planta como um todo. Ela começa no meio, já vai para as pontas e ela surge como um todo. Então, as flores são mais homogêneas, na mesma idade. Mas surgiu essa flor aqui, ó, e ela para de crescer. Essa aqui deu essa flor, continua crescendo, continua dando flor. Essa aqui parou, ela começou a dar flor, ela para de crescer e enche de flor na planta. E aí, qual que vocês acham que é a mais plantada? Qual que vocês acham que é a melhor? Qual que vocês acham que o produtor prefere? A determinada ou indeterminada? Professor, eu acho que é determinada, porque, tipo assim, chega um certo tempo para colher, ela já parou de crescer, já tá com a flor, já pode, acho que já deve estar tá produzida, né? Aí já pode colher nesse determinado tempo. E aí, quem discorda, quem concorda? Eu acredito Professor, eu acho que depende da cultura, que né? depende da cultura, exatamente. Acho que Não, na depende da cultura. cultura. A cultura é a soja, gente, acabou. Nossa, Depende da região, não é, professor? Hã? Não depende da região onde está sendo plantada a soja? Bem lembrado, hein, Vitor? A cultura é uma só, tipo, a cultura já é a soja. É, ele tá falando, qual que é melhor, determinado ou indeterminado? Eu acho que a indeterminada, Indeterminada. ela vai continuar crescendo e vai produzir mais, eu acho. Quanto maior ela ficar, mais flor ela dá, mais produzir ela vai. Correto? E a determinada, tipo assim, ela tem um ponto de crescer e produz aquele tanto ali e acabou. Eu acho, não sei, não entendo nada de soja, então. Determinada, acho que dá mais grão. Você acha, então, a votação sua aí, ô Vitor, é na indeterminada? Para produzir melhor? É. Desculpa, engasguei. Acho que para produzir, tipo assim, melhor e mais é indeterminada. Depende, dependendo do uso, o tanto determinado como indeterminado são dois fatores bons para a soja. Você não está entendendo o Cada áudio. um tem sua, cada um tem suas vantagens. Não estou entendendo Tranquilo. direito o áudio do Thiago. É só para mim aqui ou para mais alguém? O que é ouvido? O áudio do Eu Thiago acho que é está saindo meio crescimento mal. determinado. O determinar o áudio ele é assim, ouvido. Ah, beleza. O falou determinado. Bom, vamos lá. Mas legal, eu gosto que dá essa discussão aí, porque assim, antes de ter o indeterminado, o determinado sempre dominou. Aí começaram a surgir essas indeterminadas e agora indeterminado que domina. É a preferência, é a mais plantada, as novas cultivares são todas indeterminadas. Então, está mudando do determinado para o indeterminado, tá? Por quê? É fator climático. Por que fator climático? É o seguinte, imagina que, você lembra que a planta, ela começa a reproduzir quando ela está chegando no final do ciclo. Se a planta para de crescer, ela sabe que está chegando no final do ciclo, para de crescer e dá flor, né? Então, imagina assim, se você pega um ano que a gente, eu nem falo ano atípico, porque todo ano é atípico, um ano é diferente do outro. Você pega um ano que dá um veranico, né? O que é o veranico? Aquela seca inesperada na Pouca época. chuva. Isso. É uma seca na época da chuva, né? A gente fala veranico. A planta para de crescer. E se ela parar de crescer e tiver baixinha ainda, tiver com poucos ramos, você vai ter perdas, porque ela parou de crescer, deu flor, mas vamos supor, ela tem lá quatro ramos. Quatro raminhos assim, dois para um lado, dois para o outro, e parou de crescer e deu flor, não cresce mais. A outra, a indeterminada, deu um veranico, ela para de crescer, mas depois ela volta, continua crescendo, quando cai a chuva, quando melhora as condições, ela continua crescendo, continua dando mais flor, tá? Então, é mais seguro para o produtor plantar o indeterminado. Por quê? Se caso der algum imprevisto climático, ela não para de crescer, ela continua crescendo. Aí vai falar assim, bom, mas e o inconveniente de você ter flor nova e flor velha junto? Lá na frente, elas se igualam.
Elas se igualam. E como ela continua crescendo, ela vai produzir mais flor do que essa aqui. Né? Então, assim, quem falou determinado, tá certo, é só a tendência atual, tá? De ir para o indeterminado. Porque, né, que nem vocês falaram, que o Thiago falou, cada uma tem sua vantagem. É isso mesmo, cada uma tem sua vantagem. Determinado, por exemplo, qual que é a vantagem determinado? De dar flor homogênea. Deu flor homogênea, todas ficam maduras no mesmo momento e todas chegam no ponto de colheita juntinho, tá? As de hábito indeterminado, nós vamos ter vagem madura e vamos ter vagem verde. Você tem que esperar a vagem verde alcançar a vagem madura, né? Só que, em termos de segurança para o produtor, a indeterminada é melhor, porque não corre o risco dela atingir a maturidade, dela encerrar o ciclo, quando ela estiver pequena, né? Se ela sente um estresse hídrico, por exemplo, ela fala, opa, está chegando no fim, preciso da flor para dar semente, para dar meus filhos. Então, se ela resolver dar flor baixinha, você perde aí diversos ramos, perde muita produtividade, tá? Então, o grito. E como que eu sei, vamos supor, que eu vou plantar uma soja determinada e indeterminada? Tem alguma diferença? Você sabe a hora de comprar. Ah, tá, o vendedor fala para você. Isso, vem lá na receita lá da bula, lá vai vir escrito, a gente vai ver uma bula, eu chamo bula. A bula é mais fácil para a gente. É bula, né, o remédio não vem lá com a bula, dizendo faz assim, faz assim, faz assim, então as cultivares, as variedades, vem com uma bula também, de como fazer o plantio. E aí vai falar disso aí, o Pedro. A soja, ela é sensível demais ao fotoperíodo. Ela dá flor. Lembre-se que a flor para nós é tudo, tá? A flor para nós é mais importante que o fruto, porque o fruto você já não tem o que fazer, o fruto está lá produzido. Você tem que fazer na flor, você tem que cuidar da florada, você tem que chorar quando dá o vento e leva a florada embora, tem que chorar quando falta água na florada, tem que chorar quando dá uma geada na florada, porque o fruto já é mais forte, o fruto já é resistente, o fruto já cresceu, o fruto é de qualquer cultura, tá? O grão, quando o grão já está lá, o grão já não sente mais. Vamos falar assim, o grão maduro da soja, ele já não sente mais o mato, ele já não sente mais a seca, ele já não sente mais estresse, né? O grão, quando está maduro, formado. A preocupação nossa... Professor, então, se for uma época, então, que nem exemplo, a soja está bem florida, e for uma época de muito vento, corre risco cair tudo a flor? Sim, é a mesma coisa nos cítricos, no café, a florada é o que importa para nós, né? É ter uma boa floração, quanto mais flor, mais grãos, mais frutos nós vamos ter. Então, ó, e a soja, quando ela dá flor? Quando ela vê que o dia está ficando mais curto, quando ela percebe que o dia está diminuindo, as horas de luz estão diminuindo. Como chama isso? Foto, período. Foto é o quê? Foto é luz. Período é período, ó, período de luz. É o foto periodismo. Então, isso aqui, por que é importante? Também para a gente saber qual cultivar que eu tenho que plantar para cada região, tá? Mas não fique preocupado, tipo assim, nossa, mas então é difícil escolher a cultivar de soja. Não, nós vamos ver que é fácil. É só seguir a bula e as recomendações, né? Nós vamos ver lá. Então, voltando aqui no fotoperíodo, a gente tem que ter claro em mente que não existe 24 horas do dia, 12 horas de claro, 12 horas de escuro. Em lugar nenhum, não. Só na linha do Equador, bem no meio, no centro da Terra, que vamos supor que aqui é a Terra, né? Essa linha bem no centro da Terra é o único lugar que tem 12 horas de claro para 12 horas de escuro o ano inteiro. Fora de lá, vamos descer essa linha aqui, ó. Aqui você já está nesse 24 graus de latitude sul. Você já está aqui, vamos falar, aqui já está ali para o lado do Amazonas, por ali. Então, ó, vê que você já está tendo, ó, 11 horas de luz. 13 horas de escuro. Vamos descendo mais. Aqui está perto da nossa... O verde aqui... Nós estamos aqui mais ou menos entre o verde e o laranja. Vê o laranja? Você já está lá no...
Lá no fim da Argentina, lá é no fim da América, lá para baixão, ó, 45 latitude sul. Olha aqui, ó, aqui você tem 11 horas de escuro e 13 horas, mais 15 horas de claro. Olha aqui embaixo, lá perto da Antártica já, ó, só 6 horas de luz e 6 para 24. 18 horas de claro, até aqui, 18 horas de claro, né? Então, quanto mais vai se afastando, maior vai ficando. Agora, sempre mais escuro? Claro, não, depende da época do ano, porque depois inverte, ó. Aqui ficou com 6 horas de luz e 18 de escuro. Depois inverte, né? Depois, ó, em dezembro, depois vira o contrário, né? Você tem 11 horas de claro, 11 horas de escuro. Depois, na outra época do ano, inverte. 12 horas de escuro, 11 horas de claro. Depende da época. Então, o que eu estou falando tudo isso aqui de fotoperiodismo? Que em cada região tem um período de luz e um período de claro. Isso aqui não é só para soja, tá? Para toda a cultura. Que hora que a cana dá flor? Hora que o dia fica mais curto, igualzinho a soja. Então, isso aqui é importante porque a gente quer flor. A gente quer que a planta floresce. Ela floresce quando o dia fica mais curto. Então, eu tenho que saber na minha região quando o dia fica mais curto para saber qual cultivar é mais adaptada para a minha região. E aí, ela, que é outra característica da soja? Maturação fisiológica, que é o ponto que a gente quer chegar. Olha aqui essa lavoura seca. Isso aqui não está seca, isso aqui está madura. Pois que ela amadurece, ela encerra o ciclo de vida dela, já produziu os filhos, que são as sementes, e ela simplesmente seca, né? A cultura anual produziu a semente, encerrou seu ciclo. Nessa fase aqui, ela já está no máximo, já atinge o máximo de matéria seca, já perdeu a umidade, tá? Aqui de 45, ela vai cair para 15%, 13 a 15% de umidade no grão, que é a hora de fazer a colheita, tá? Em termos de duração, sempre falou, aqui é uma peculiaridade que o pessoal criou para a soja, com relação ao ciclo, que a gente sempre fala, né? Ciclo precoce, médio, tardio. Mas concorda que precoce, médio, tardio é muito vago, né? Por quê? É tardio para quando é plantado em que época? Né? Se você plantar em novembro, colher em dezembro, mas é tardio, mas para isso você plantar em. Não, se você plantar em novembro, colher em fevereiro, tá? Tardio. Mas se você plantar em fevereiro, colher em abril, e aí já não vai ser mais tardio. Então, é meio relativo esse negócio de precoce, médio, tardio, porque depende da região, depende de quando você plantou. Então, na soja, criou-se uma coisa que chama maturação relativa. A continha aqui que eu vou mostrar não é importante, não se preocupa com essa conta, mas é só vocês têm que entender uma coisa, o conceito, que quando vocês chegarem na bula da soja, vocês vão ler isso. Maturação relativa da cultivar. É o quê? É quantos dias que ela vai levar para atingir o ciclo naquela região. Então, não se diz na soja. Se ela é precoce, médio, tardio, diz a maturação relativa, o RM. Como que, aqui eu só na pontinha, só estou querendo mostrar o que que é o RM, como que calcula, aliás, o RM, né? Você pega uma cultivar padrão e você sabe que ela leva 120 dias para completar o ciclo, o RM dela é 7. Aí você plantou uma outra cultivar que levou 105 dias para completar o ciclo. Qual que é o RM dela? Essa faz a regrinha de 3, né? 7 vezes 75, divide por 120, então você vai ter 6,1. Então, essa cultivar X, ela tem um grau de maturação 6,1, que é o número de dias que ela vai levar. Em qual região que você tem que plantar essa cultivar? Aí foram criadas as zonas de maturação, que leva em conta o fotoperíodo que nós falamos. Eu não falei que aqui, olha lá o gráfico aqui de novo. Falei que aqui o fotoperíodo é um, aqui em cima o fotoperíodo é outro. Então, de acordo com o fotoperíodo, foram divididos em zonas de maturação, que são essas linhas aqui, ó.
E aí, cada cultivar, ela é recomendada para determinada zona de maturação. Então, ela tem um grupo de maturidade relativa, que é o RM que eu falei, maturidade relativa. Por exemplo, aquela continha nossa anterior deu que a cultivar nossa, ela completou o ciclo com 105 dias, você fez, dividiu pelo padrão, deu um RM de 6,1. Aonde está o 6,1? Está aqui, ó. 5, essa zona de maturação vai de 5 a 8. Então, uma cultivar 6,1, você tem que plantar aqui. Você vai plantar soja onde? Dentro dessa zona de maturação, você tem que procurar cultivares de 5 a 8 de RM. Então, vocês vão ver lá, vocês não vão ver na soja cultivar precoce, cultivar tardia. Vocês vão ver lá, RM, de 5 a 8. Então, quer dizer que esse RM, se você plantar aqui em Piracicaba, ela vai levar 115 dias para completar o ciclo. Então, não estamos falando se ela é precoce ou tardia, ela é RM 6,1, que é uma soja com grau de maturação 6,2, se plantar em 5 de novembro, leva 115 dias para completar o ciclo em Piracicaba, 130 dias para completar o ciclo em Ponta Grossa. Então, é assim que faz. Então, se você tem, você vai plantar aqui na região de Goiás, por exemplo, você tem que procurar uma cultivar que tem um RM de 7 a 9, tá? Você vai plantar lá no norte, você tem que procurar uma cultivar que tem RM de 8 a 9. Tá? Então, é assim que a gente, igual na cana, por exemplo, na cana a gente não fala assim, qual que é um ambiente para produzir, você escolher a cultivar, né? Falar, ah, eu vou plantar cana no ambiente B. Aí você vai lá e procura quais variedades tem para o ambiente B. Na soja, você fala assim, onde eu vou plantar a soja? Vou plantar aqui no Goiás. Então, você tem que procurar cultivar com RM de 7 a 9, que é o recomendado para essa zona aqui de maturação. Ficou entendido isso? Tranquilo. Sim, também achei. Tá Estou certo. tranquilo. Mas é uma dúvida. Por exemplo, nós temos várias variedades também, seja de soja, ou milho, ou cana-de-açúcar, por exemplo, e tem ambiente B, ambiente A, alguma coisa assim. Mas quem determina isso? Onde vai ser plantado, por exemplo, a cana vai ser plantado com o ambiente B, porque lá ela vai dar mais produção do que o ambiente A, por exemplo. Qual que é a pergunta, Carlos? Qual que é a pergunta? Eu entendi que você falou, mas qual que é a pergunta? É o Carlos. Então, Carlos, qual que é a pergunta que você falou? Eu entendi o que você falou, mas eu não entendi a pergunta. Assim, no ambiente A ou ambiente B. O professor falou lá em Goiás, plantou, tá um material lá em Goiás, mas esse material não foi bem em Goiás, mas pode ser bem lá, no Sudeste, por exemplo. Sim, o Carlos, tem que fazer uma diferenciação aqui, abrir um parênteses, que essa questão de ambiente é exclusivo para cana, tá? Não usa em outra cultura. Essa foi uma criação aí do pessoal do IAC, o Hélio do Prado, com o professor Cantarella. Eles criaram essa classificação de ABCDE, ambientes, né, de produção ABCDE, para cana-de-açúcar. E aí envolve Certo. vários fatores. Como que classifica o ambiente por tipo de solo, por capacidade de reter matéria orgânica, de reter água, pela quantidade de matéria orgânica, pela profundidade de solo. Então, eles têm uma fórmula gigantesca lá que diz qual ambiente de produção é aquele, tá? Isso é específico para cana. Agora, não necessariamente que o ambiente A produz mais em toda variedade. Tem variedade que você pôr no ambiente A vai produzir menos do que no ambiente C. A 7515 é um exemplo mesmo disso. Você planta ela no ambiente A, ela não produz, ela fica doente. Você planta ela no ambiente D, ela produz pra caramba. É mais ou menos igual a 2847, aí de 6. Então, ela tem essa característica de classificação. Porque a cana, ela é mais responsiva com relação a solo, tá?
Na questão da soja, voltando aqui para a soja agora, ela é fundamental o fotoperíodo, o tempo de luz. Então, aqui, né, quem viaja para o Nordeste, quem conhece, quem é de lá, sabe que aqui o tempo de sol é muito maior, não é? Lá no Nordeste, 5 horas da manhã já está um sol forte. 5 horas da manhã, porque o sol começa a nascer aqui, ele tem mais sol aqui. E isso, para a soja, o fotoperíodo, o tempo de luz, é fundamental. Então, aqui divide em zonas de maturação com relação à latitude, com relação ao fotoperíodo, com o tempo de luz. Então, é assim que se divide para plantar soja. Então, para cada região dessa, criou-se um grupo de maturação, que é a recomendação da cultivar para cada região, tá? Que nem, por exemplo, a gente vem aqui, ó. Essa é uma pequenininha aqui, ó, mas vocês fazem um esforcinho aí, ó. A variedade de soja da Embrapa, ó, grupo de maturidade relativa, 6,3 nessas regiões, 7,1 nessas regiões, né? Então, veja que vocês não vão achar escrito como precoce. Vocês até vão achar escrito precoce porque o ciclo dela é mais curto. Mas aqui é a região de plantio dela, ó. Essa cultivar, pode ver que é a primeira informação que nós temos aqui, ó. Grupo de maturidade relativa, 6,3 a 7,1. Vamos voltar aqui no mapa. É essa região aqui, ó. Qual que tá lá? 6,3 a 7,1. Ó, o 7 está nessa faixa aqui. O 6 está nessa faixa aqui. Vamos ver para onde ela é recomendada. Olha o mapinha aqui, ó. O grupo de maturidade de 6 a 7. Essa região. Vamos dar um zoom aqui, ó. Olha aqui, ó. Então, essa cultivar BRS284, ela é para ser recomendada, ela é para ser plantada exatamente nessa região aqui, tá? E que dia que eu tenho que plantar? Eu já te falo o dia certinho aqui, ó. Vamos falar aqui, vamos pegar uma região, essa aqui, ó, primeira aqui embaixo, 102. Região 102. Eu tenho que plantar ela de 25 de setembro a 31 de outubro. Posso passar disso? Não posso. Posso plantar dia 20 de novembro? Não pode, jeito nenhum, tá até pintado de vermelho aqui, ó. Posso plantar em agosto? Nem aparece aqui no mapa de jeito nenhum. Então, ó, eu tenho que plantar essa cultivar nessa região 102, entre 25 de setembro a 31 de outubro. Por quê? Porque é a época que o fotoperíodo vai me favorecer a minha planta. É aonde eu não corro risco climático, tanto de chuva, quanto do fotoperíodo que eu preciso para a planta florescer. Tá? Então, ele te diz exatamente, porque eu digo, não é difícil assim você saber que cultivar você tem que plantar. Primeira coisa, que estado que você vai plantar? Na região, aqui, ó, estado de São Paulo, você tá na. Você tem que procurar ciclo de maturidade entre 5 e 8. Aqui, na cultivar lá está escrito aqui, ó, grupo de maturidade, 6, de 6 a 7. Então, opa, essa cultivar aqui eu posso plantar em São Paulo. São Paulo é de 5 a 8, essa aqui é de 6 a 7, está dentro da minha área, né? Então tá aqui, ó. São Paulo tá aqui. Eu vou plantar aqui nessa região onde está marronzinho aqui, ó, um pouquinho para cima de São Carlos, região 302. Ó, região 302, eu tenho que plantar de 5 de outubro a 10 de novembro. Quero plantar dia 30 de novembro, risco altíssimo, depois de dia 30 nem pensar, né? Então, ele te diz exatamente quando você tem que plantar. Por isso que não é difícil, por isso que não é um trem de assustar. Fala assim, meu Deus do céu, que cultivar que eu vou plantar? Primeiramente, você separa as que são para sua região. Depois, você pode perguntar aí para quem planta na região, qual está sendo melhor. Mas é simples, porque eles já te dizem. Eles dão pronto aonde você tem que plantar ela, tá? O que que atrapalha a soja crescer? O que que influencia a soja? Estresse ambiental, temperatura, umidade e nublado. O que que é período nublado? Interfere nas horas de luz, né? Isso aqui a gente não tem o que fazer. Falta de umidade, temperatura. Temperatura, a gente consegue mexer na temperatura? Não consegue, mas eu consigo mexer no dia de plantar, né?
para fugir de temperatura elevada ou temperatura baixa. Eu não consigo mexer a temperatura, mas eu consigo fugir dessas temperaturas, tá? E a falta de umidade, eu consigo fazer chover? Não consigo, mas eu consigo plantar na hora da chuva. Professor, irrigação também, né, professor? Aquelas telas que o pessoal usa para diminuir a temperatura, plantação de orquídea, tal, que eles usam umas telas para diminuir a temperatura do ambiente. Não, isso aí funciona, o Guto, mas não na soja, né? Ops, desculpa, esqueci de novo, professor. Porque nós não vamos pôr telado na soja, né? É, mas funciona assim, a baixa temperatura, né? Esses telados aí, eles, telados de 20%, sombrite, né? De 20%. Quando fala sombrite de 20%, é que deixa passar 20% da luz. Sombrite 75%, deixa passar 75% da luz. Ô, professor, e um Oi. sombrite, vamos supor, ideal, qual que seria mais ou menos? Para ter uma fotossíntese legal? Porque precisa da luz para fazer fotossíntese, né? Então, mas é, para qual você está falando? Para Ah, quê? é, tem que ter um cultivo legal. É, você tem que saber o cultivo, né? É, tem planta que você nem pode pôr dentro do sombrite, né? Ah, é verdade. Nós Esqueci estamos desse falando detalhe. aí de flor, de orquídea. Aí, Não, sim. obrigatoriamente, tem que ter sombrite, né? Mas vamos falar aí, mas não tem nada a ver com o nosso assunto aqui, né? Falar disso aí. É, a nossa faixa de temperatura ideal da soja aí, ó, fica de 20 a 30, tá? Temperatura muito baixa, atrasa o crescimento, atrasa a colheita. É, temperatura muito elevada, dificuldade de crescimento da planta, causa floração precoce, que é o problema na floração, temperatura muito alta. A planta fica com dificuldade de segurar a vagem. Matura muito rápido. Então, veja aqui, a faixa de trabalho aí da soja é relativamente pequena, tá? Ela é altamente influenciada pelo clima. Outra coisa que influencia demais a soja é a questão da densidade. O que é densidade? Número de planta por hectare, número de planta por metro. Veja aqui essa foto aqui, ó, uma planta com uma lavoura com baixa densidade. Essa aqui com média densidade. Essa aqui com alta densidade. Ó, tem mais plantas por metro linear, consequentemente, mais plantas por metro por hectare. E qual que é o problema de eu plantar soja muito adensada? O que é um muito adensado? Acima do que recomendam, porque quando lá na bula vem quantas plantas você tem que plantar por metro, né? Aí você fala assim: ah, vou plantar um pouco mais para ter mais planta. Quem disse que ter mais planta, você vai produzir mais, né? Isso é um grande engano, né? Falar assim, ah, se eu tiver 100 mil plantas por hectare, eu produzo 5. Ah, então vou pôr 120 mil plantas por hectare para produzir 6. Não, ao contrário, vai produzir menos, tá? Então, cada planta tem uma quantidade, cada cultivar, cada cultura tem uma quantidade certa de planta para ser colocada, né? Por metro. E uma perguntinha aí. As plantas crescem mais. Por que com alta densidade as plantas crescem mais? Isso é bom ou ruim? Vamos pensar aí na nossa soja. Ah, professor, agora você pegou ele. Ah, eu Porque acho que elas tipo. atingem o ponto de colheita mais rápido, talvez, se ela cresce. Ela aumenta a produtividade, não é? É, tem a ver com a produtividade, mas você está falando que vai produzir mais, crescer mais? É Vamos porque pensar assim. se ela tiver uma área maior, assim, na minha ignorância, eu acredito que se ela, por exemplo, se ela tiver mais planta, tem mais resultado, né? Vamos dizer assim. Não, então, é o que eu falei, a densidade de plantio não é assim quando eu tiver, quanto mais planta eu tiver, mais eu produzo. Não, né? Ela já vem com determinada recomendação de quantas plantas por hectare, né? E chegaram nesse resultado de que tem que ter 100 mil plantas por hectare. Aí você fala assim, bom, se eu plantar mais de 100 mil, eu vou produzir mais. Não, não é, você vai produzir menos, porque
em alta densidade, acontece uma coisa aqui, ó, plantas crescem mais. Por que que a planta vai crescer mais? Quem já fez o experimento do feijão dentro da caixa de sapato, lá ele procura a luz? Mais espaço? A planta com alta densidade, uma planta em cima da outra. Ah, Ela verdade. cresce mais. Uma planta em cima da outra, alta densidade, ela cresce mais. O que que a planta procura? Nutriente? Luz. Fotossíntese, calor, luz, Procura água. luz. Procura luz. É, se tem uma em cima da outra, uma vai fazer sombra na outra, uma vai querer crescer mais que a outra. Né? É o que eu falei lá do experimento de feijão. Quem nunca fez, né, na escola, faz, pega uma caixa de sapato, faz um furinho de um lado assim, ó, pega uma sementinha de algodão de feijão, feijão de casa mesmo, de comer. Põe dentro de um algodãozinho bebido com água, põe dentro da caixa de sapato, faz um furo do lado da caixa de sapato assim, ó, vai ver que a plantinha vai crescer, crescer e vai subir lá onde você fez o furo. Né? Faz isso aí para as crianças ver, é legal. É, ela procura luz, é, né? Um fototropismo, né? Tropismo é movimento, foto é luz, movimento no redor no sentido da luz. Se tem muita planta, uma faz sombra na outra, ela quer crescer. Ela quer crescer. E para nós, o que que a gente precisa na soja? Vamos agora pensar na planta. A gente precisa, vamos pensar na produtividade. A gente precisa de planta alta ou planta com muitos ramos? Cada ramo produz uma vagem. A gente quer muita vagem ou a gente quer planta alta? A gente quer Vagem, porque quanto mais vagem, muita vagem, né? mais grão. Mas uma planta que dá a produção igualmente. Exatamente. A gente quer o quê? A gente quer ramos. A gente não quer uma planta que cresce para cima, a gente quer uma planta que ramifica. Porque para cada ramo é uma flor, é uma vagem, né? Então, se a planta está com muita densidade, uma planta em cima da outra, ela cresce menos e ela cresce mais, ela se preocupa em crescer e não em dar ramo. Se não deu ramo, não tem vagem, não tem semente. Se ela cresce muito, o caule afina, porque ela não, ele cresce para cima, não é igual criança, não tem criança que cresce para cima e fica magrinha, né? Está crescendo para cima. E fica magra, o que acontece se o caule fica magrinho? A planta tomba, cama, cai, quebra, né? Então, alta densidade é um grande problema. Professor, Oi. tipo assim, uma planta não é porque ela tá viçosa, bonita, cresceu, tá muito grande, aí você tá vendo, assim, nossa, que planta linda, maravilhosa, mas ela não vai dar fruto porque ela tá atingindo as plantas que vêm de baixo. Exatamente, exatamente. Quando a gente olha uma lavoura de soja, é lógico, a tendência, quanto mais verde, é mais produzir. Mas é o que você falou, ela pode estar verde, verde, verde. Fala, nossa, aqui vai produzir adoidado. Mas não, está cheio de planta uma em cima da outra, não vai produzir nada. Né? Está cheio de planta, a gente não quer planta, a gente quer grão, a gente quer vagem, quer ramo. Né? Então, crescer pode estar mais bonita que for. Verdinha, mas se tiver em alta densidade acima do recomendado, você não vai ter produção, você vai ter só a planta crescendo. Isso Como eu mesmo. sei quanto que eu tenho que plantar? Tá tudo aqui, ó. Já vem lá na bula do material, ó. Positivo. Plantas por metro de fileira. Se for no estado de São Paulo, abaixo de 500 metros de altitude, 20 plantas por metro, ou seja, 5 centímetros. Uma da outra, uma planta a cada 5 centímetros. Qual é o espaçamento aqui? Ó, 45 centímetros. Espaçamento entre linhas, 45 centímetros. Entre plantas, 5 centímetros. Por que 5 centímetros? É 20 plantas por metro. Metro tem 100 centímetros, divide 100 por 20, dá 5. Então, 5 centímetros uma planta da outra. Ah, isso eu estou lá no Mato Grosso do Sul. Olha a diferença. 12 plantas por metro. Ah, mas pera lá, mas aqui em São Paulo você planta 20 por metro, vou plantar 20 por metro lá também, vou produzir mais. Mentira, você vai produzir menos. Por quê? Porque já fizeram essa experiência, já fizeram esse teste.
O cara que está vendendo essa cultivar aqui, a BRS, a Embrapa, já testou lá no Mato Grosso, já testou em São Paulo. Ela que vai te falar se você tem que plantar 12 plantas por metro no Mato Grosso, e em São Paulo você pode plantar 20. Não é você, né, que resolve isso. É quem já fez o teste. A gente não tem tempo para ficar fazendo teste. A gente tem que produzir. Quem vai fazer pesquisa é o pessoal da pesquisa. Quem vai plantar, vai plantar. Já tem que plantar com a recomendação do pessoal da pesquisa, né? Você não vai fazer pesquisa lá, né? O dono da fazenda te mata, né? Se você pegar uma parte da fazenda dele lá e plantar soja e falar para ele: não, não, eu vou plantar aqui 10 plantas por metro, aquele talhão ali eu vou plantar 20 plantas por metro, aquele ali eu vou plantar 15. O cara vai falar: você tá louco? Você vai fazer pesquisa na minha área? Minha área é para produzir. Então, eu vou produzir de jeito? Plantando de acordo com o que estão mandando eu plantar. Não estou dizendo que não tem empresa que faz pesquisa, lógico que tem empresa privada, que eu digo, né? Fazendas fazendo pesquisa, tem, com cana mesmo, tem diversas propriedades aí que faz ensaios com cultivar e tudo mais. Mas a grande maioria não faz pesquisa, né? Segue o que o pessoal da pesquisa determinou, tá? Então, aí, como faz a. Eu já vi esse slide aqui lá na. Em outra aula, né? Então, a gente vê aqui a densidade de planta varia mudando o número de plantas por metro. E aí tem aqui, essa aqui é bem generalista, né? Não é tão generalista assim, ó, mas isso aqui são as épocas de semeadura de soja. Por que que é generalista assim? Que eu falo que não é tão, que é bem específico, né? Vocês viram lá que depende muito da cultivar, né? Que nem tá aqui, ó, Bahia de 5 de outubro até 15 de janeiro, mas tem que cultivar um pouco antes, um pouco depois. E aqui entra também outra questão, que nós falamos, que eu falei lá na primeira aula, a questão de safra, né? Essa recomendação aqui é de safra. Por quê? Se você for fazer uma safrinha de soja, plantar a sua segunda safra de soja, daí essas datas aqui já não valem, né? Você tem que procurar específico. Então, veja aqui, uma outra variedade aqui, ó. BRS4, desculpa, BRS1003, e Pro. Aqui, ó, grupo de maturação, 6,3 a 7. Onde é esse grupo de maturação? Esse ponto aqui, ó. Ele é recomendado somente para essa região aqui. Então, vamos falar, estou aqui na região. Essa região aqui, que não quer, essa aqui, 204, ó, estou nessa região aqui, 204. Eu tenho que vir aqui, acho que eu cortei 204. Você pega aqui a sua região, você vem aqui, ó, por exemplo, região. Deixa eu achar uma aqui, ó, 201, tá aqui, ó, região 201. Quando eu tenho que plantar ela? Eu tenho que plantar ela de 25 de setembro a 20 de novembro. Pronto, eu não posso fugir dessa época, porque o cara tá me falando que é assim. Olha aqui o que mais vem na bula aqui, ó. Ato de crescimento indeterminado. Resistente às pragas. Deixa eu voltar lá naquela outra. Aqui, ó, BR-284, ó. Característica, tipo de crescimento indeterminado. Você vê as duas que eu marquei aqui, ó, são hábito indeterminado, que é a maioria delas. Cor da flor roxa, coranã, os teores de proteína. Ó, destaques. Precoce de crescimento indeterminado. Ó, excelente potencial produtivo em áreas com nematoides. Melhor desempenho em áreas menores de 700 metros. Olha o que está escrito aqui, ó. O ciclo e o porte viabiliza a segunda safra do milho. Por que viabiliza a segunda safra do milho? Ciclo curto. Não falou que é precoce de crescimento determinado? Então, ela é um ciclo curto, ela libera a área mais cedo para você fazer a segunda safra de milho, né? Então, é isso aí, as recomendações de plantio, né? Aqui, a região, aqui, o estado de São Paulo, São Carlos, está bem aqui, ó. Vem um pouquinho para cá do 3, aqui, ó, do 203. Então, vê aqui, ó, quando eu tenho que plantar essa cultivar aqui em São Carlos, ó, de 10 de outubro a 20 de novembro, tá? E se eu atrasar a plantar tarde? Aí é problema. Quais os problemas? Primeiro, a chuva. Segundo, percevejo e ferrugem. Atenção, né? Aqui é um ponto importante de vocês terem isso em mente, entender por quê. O que que eu estou falando aqui, né? Não estou falando de época de plantio. E se eu plantar atrasado? Qual o problema de eu plantar atrasado? O problema de eu plantar atrasado, eu mostrei ali, percevejo, ferrugem
E falta de chuva. Falta de chuva é mais fácil a gente entender, né? Se eu fugir da época da chuva, vai faltar água. É, agora, o percevejo e a ferrugem. O que tem a ver o plantar tarde, o percevejo com a ferrugem? Vamos imaginar assim, ó. O percevejo, ele existe. Percevejo verde. É praga na soja. Isso é fato. Toda lavoura de soja vai ter o percevejo verde lá. Não. É, em maior ou menor, em nível de controle, nível de equilíbrio, nível de dano. Você já sabe o que que é. É, agora imagina assim, o cara começou o plantio de soja. Ah, o percevejo está chegando. Aumentou a área de soja, o percevejo vai aumentando também. Vai indo. Só que aí esse cara que plantou na época certa, ele já está colhendo. Esse cara que está colhendo, esse cara que está colhendo. Aí está o selo no meio que plantou atrasado. O que que vai acontecer com todos os percevejos que estavam nos seus vizinhos? Vai tudo Vai para sua soja. tudo para a soja, exatamente, Vitor. Ah, Então, professor, oi. e o percevejo, ele é considerado uma praga, como que chama? Principal. É a principal da soja? Principal, uma das pragas principal da soja no ciclo vegetativo. E ele é só com, ai, como chama o produto? Com acaricida? Não, não é acaricida. É inseticida que mata ele. Inseticida, porque o ciclo é curto, precisa controlar logo. E a questão da época do plantio, né? Então, exatamente isso, que você plantou tarde, todos os percevejos que estão nos seus vizinhos, estão colhendo, todo mundo colhendo, você está lá verdão, lá bonito, lá no meio, lá. O que que vai acontecer? Você vai receber tudo. É a mesma coisa da ferrugem asiática. Ferrugem é um fungo, esse fungo aqui, ó. Aqui embaixo da folha aqui, isso aqui é um fungo. A ferrugem asiática vai vir com certeza na soja. Tá? Onde tem soja, tem ferrugem asiática, tem esse fungo. Então, a mesma ideia do percevejo. Imagina lá, começou o plantio lá no Paraná. Você liga lá para o seu amigo lá, ferrugem chegou aí, ele falou, chegou. Então, você pode contar daqui uns 15 dias, está aqui em São Paulo já. A ferrugem é assim, ela vem acompanhando, subindo com a soja. Então, ela vem subindo, vai aumentando a população. Vai subindo, ela vai aumentando a população. É Aí, muito bom. todo mundo já colheu. E aí, você plantou tarde, sua soja está lá verde. Você vai receber tudo daquela fonte de nópo, tudo daquela fonte de fungo, tudo que tinha para receber, você vai receber sozinho. Então, você tem que plantar junto, todo mundo plantar junto, para ela vir no percevejo, a ferrugem, vem vindo no mesmo grau, quando um colhe, o outro colhe, e o percevejo vai subir no Brasil acima, a zona de maturação, tá? Se você plantar tarde, eles vão tudo ali para sua lavoura, então causa grandes prejuízos, o percevejo e a ferrugem, caso se atrasar o plantio e a chuva, né? Olha aqui, agora vocês já sabem o que é ECT aqui, ó. Quem me fala o que é ECT aqui, ó? Ai, meu Deus! Eficiência. Ai, meu Deus! Vocês acabaram de fazer a prova, gente. Vou repetir todo mundo. O que é o ETC? Levar para transpiração? Ô, Gilberto, você salvou sua turma, hein? Senão não ia nem cometer a prova aqui lá. Transpiração, cara. Depois vocês falam tudo obrigado aí pro Gilberto. Se eu pegar a prova de irrigação de vocês, eu não ia nem corrigir, ia repetir todo mundo. Ó, salvou a turma, Gilberto. Isso aí, ó. E, ó, evapotranspiração. Ok, evapotranspiração, quando você planta. Lembra lá que nós vimos lá o KC, o ETC, que naquela época de intermediário, no meio do ciclo, é quando o ETC é maior, ou seja, quando mais a planta evapotranspira. Olha aqui na fase R3, vamos ver o que é esse R aqui, quando ela mais precisa de água, 8 milímetros por dia, hein? 8 litros d'água por dia ela precisa, ela perde. Então, se você fugir da época, quando ela precisar desses 8 litros de água por dia, você não vai ter. Porque você plantou tarde, fugir da época de chuva. Gilberto, vamos no Google aí, por favor. Para mim, ainda não é aqui. Ó, as partes de uma planta da soja. Essa aqui é a planta de soja. Quem não conhecia, vamos lá.
Raiz é pivotante do tipo das dicotiledôneas. Aqui tem as raízes laterais. Esses são os nódulos que fazem fixação de nitrogênio. Nós já vamos falar deles. Aqui é o hipocótilo, que é aquele caule que fica embaixo da superfície, né? O caule não acaba na superfície, embaixo da superfície já não começa a raiz, né? Primeiro tem mais um pedacinho de caule, depois nasce a raiz. Aqui chama hipocótilo. Não só para soja, mas para qualquer cultura. Aqui tem os cotilédones. Lembra que é a dicotiledônea? Lembra da semente da dicotiledônea? Aquela que tem duas bandas, né? Tem as duas bandinhas lá, que você pega a semente da soja, você abre ela no meio assim, ela tem duas bandas. Aquilo é um cotilédon, então ela tem dois cotilédons. Semente de feijão, você abre ela, ela tem duas partes, né? A do arroz, você não abre ela, do milho, você não abre ela. É monocotiledônea. Então, essas aqui embaixo não é folha, ó. Isso aqui não é folha, isso aqui são os cotilédones abertos. Depois nós vamos ver uma foto melhor. Aí aqui chega a folha unifoliada, também não é essa a folha verdadeira da soja, porque a folha da soja é a trifoliada. Aqui nós temos a gema, que nasce o ramo, aqui nós temos o ponto de crescimento, que é onde tem o meristema apical, que a planta desenvolve, tanto no ramo, tanto na ponta. O pecíolo, que é aquele cabinho que segura a folha, e a folha trifoliada. Essa é a folha verdadeira da soja. A folha da soja, ela é trifoliada, são três folhas numa só. Tá? Então, essa folha unifoliada não é ainda a verdadeira. A verdadeira é essa aqui. Então, aqui é um cotilédone, aqui é a folha unifoliada, e depois que chega a folha trifoliada. Então, vamos lá falar dos estados fenológicos. Isso aqui é importante, tá, pessoal? Preste atenção. Isso aqui é fundamental. Veja aqui, ó, VE, VC, V1, V3, parará, R1, R3, R5, R8, o que que é isso aqui? Tem que ter uma linguagem única para dizer o estágio que está a sua lavoura. De uma maneira que todo mundo fale a mesma língua. O que que eu estou querendo dizer? Não vão cometer o agafe. E quando vocês estiverem cultivando soja, de quando vocês estiverem plantando ou tiver que aplicar algum defensivo, e falar assim, ó, alguém te perguntar que estágio que está a sua lavoura, você falar assim, ah, rapaz, ela está batendo aqui na cintura. Ah, deve estar com meio metro. Assim, ah, ela está com 30 dias. Isso aí não quer dizer nada. Falar que ela está com 30 dias, 60 dias, com metro, por exemplo. Por quê? Ué, se for uma tardia, o ciclo dela é 140 dias. Se for precoce, é 90 dias. Então, você falar que está com 30 dias não quer dizer nada. Se for 30 dias numa de ciclo de 140, ela está nascendo ainda. Se for 30 dias numa de ciclo de 90, ela já está um terço de vida. Né? Então, não existe falar quantos meses, quantos dias que está a minha lavoura. E não existe eu falar tamanho. Né? Se eu falar, se eu estiver cultivando uma de árvore determinado, ela atinge meio metro. Uma diabo indeterminada atinge 80 centímetros. Então, falar o tamanho da planta também não quer dizer nada. Então, não vão cometer esse deslize em se tratar, quando alguém perguntar que estágio que está sua lavoura, você falar, ah, está com meio metro, ou falar, ah, está com 30 dias. Isso aí, em termos de manejo, você pode falar assim, formalmente, ah, está com 40 dias que eu plantei a soja. Tudo bem. Mas isso aí não é em termos de manejo, de adubação, de aplicação de defensivo, nós temos que saber em que estágio que está a nossa cultura, tá? Por quê? Aí é um padrão para o mundo inteiro, não importa se você está na China, nos Estados Unidos ou no Brasil. Se você falou estágio, é padronizado, tá? No mundo inteiro. Quais são os estágios? Então, aqui, ó, aplicação de defensivo é determinado obrigatoriamente pelo estágio fenológico. Se você trabalha com defensivo e vai trabalhar com soja e não entendeu o estágio fenológico, você não sabe quando você tem que aplicar um defensivo agrícola, quando você tem que fazer uma adubação, você fica perdidinho, tá? Então, o que é esse estágio fenológico? Divide em dois, vegetativo e reprodutivo. Vegetativo é o que está vegetando. O que é vegetando? Que está crescendo, né? Tá verde, vegetando, vegetativo, está em desenvolvimento, está crescendo. E reprodutivo é quando começa a produzir o grão, produzir a flor, quando muda de fase. Lembra a diferença do crescimento, do desenvolvimento? Vegetativo é só crescimento.
reprodutivo já mudou a fase de desenvolvimento, tá? Então, é a fase que produz reprodução, produz filhos, produz sementes, tá? Agora, não é tão simples assim, estágio V, estágio R. Tem dentro do V, tem as etapas, dentro do R, tem as etapas. Vamos lá, todo mundo junto aqui. Primeiro estágio da soja, o VE. VE, estágio de emergência. Aqui, ó. Esse aqui é estágio VE. Isso aqui não é folha, tá? Vamos lembrar, isso aqui é cotilédone. Aqui é cotilédone. Não vamos falar que tá com a folhinha aberta, não, hein? Isso aqui não é folhinha aberta, não. Aqui, ó, não é folhinha aberta, não. Isso aqui é folha. Então, ó, plântula em estágio VC. Tá no estágio de cotilédone. Cotilédone aberto. Emergência é quando acabou de sair da terra, né? Acabou de apontar, é o estágio VE. Está no estágio de cotilédones, estágio aberto, estou no estágio VC. E aí entra, depois do VC, entra V1, V2, V3, V4, V5, V6, taranã, taranã, VN, até quando for. Como são esses estágios? Primeira ramo de folha trifoliada, V1. Segundo ramo de folha trifoliada, V2. Por que eu estou falando trifoliado? Porque aqui embaixo tem uma folha que não é trifoliada, uma folha unifoliada, tá vendo? Uma para um lado, outra para o outro. Isso aqui é folha unifoliada, não é essa que eu estou contando. Estou contando folha trifoliada, ó, essa da foto aqui. Isso aqui é uma folha trifoliada. Então, ó, primeiro ramo da primeira folha trifoliada, V1. Segundo ramo da segunda folha trifoliada, V2. Terceiro ramo, ou seja, terceira folha trifoliada, V3. Quarto ramo da folha trifoliada, V4. E assim vai, tá? Então, esse é o estágio vegetativo. Essa aqui, por exemplo, está no estágio V5. Ó, V1, V2, V3, V4. Aqui é a outra folha trifoliada, V5. V1, ó, então aqui é cotilédone, aqui é folha unifoliada, aqui é folha trifoliada, primeira folha trifoliada, estágio da soja, V1. Segunda folha trifoliada, ó, primeira folha, segunda folha trifoliada, estou no estágio V2. Isso é cotilédone, isso é folha unifoliada. Folha unifoliada, ela dá... paralelamente uma outra aqui, não é essa que conta. Eu conto essas que nascem alternadas, que são as trifoliadas. E por aí vai, ó, estágio V3, ó, uma, duas e a terceira folha apontando. Ó, uma, duas, três e a quarta folha trifoliada apontando, V4. Uma, duas, três, quatro, quinta folha, V5. Uma, duas, três, quatro, cinco, a sexta apontando, V6. E assim vai. VN, mas não vai passar da V7, V6, V5, V6, V7, não passa não, para por aí. E aí, acabou o estágio V, entra qual estágio? O R. No estágio V ainda, é o estágio que vai ramificando a lavoura, é o estágio que vai gerando ramos, é o estágio que vai crescendo o meristema apical, né? Aqui nós já falamos que a intensidade, a densidade interfere no número de ramos, a gente quer ramos. Quando cada ramo vai nascer a sua flor, tá? Cada ramo tem a sua vagem. Vê aqui o estágio V5. O estágio V5, ele já está parando a ramificação, tá? Já está o estágio definido, ó, V5, V1, V2, V3, V4, V5. Por causa dessa folhinha aqui de cima, tá? Nesses estágios vegetativos, quais são as principais pragas? As lagartas. Lagartas que comem a planta verde, no estágio vegetativo. Então, no estágio vegetativo, a soja tem muita praga, tá? Então, no estágio vegetativo, o problema são as lagartas. Tem que saber o nível de dano econômico e o nível de controle para a hora de fazer controle. Qual controle químico? Você não tem tempo de fazer outro. E as mais lagartas do ciclo vegetativo. Lagarta da soja, problemão. Lagarta falsa medideira, pseudoplusia, outro problemão. O torrãozinho, que é um besourrinho que come as folhas. Os besourrinhos, de forma geral, que desfolham. Os percevejos, percevejo verde, verde pequeno, marrom. Borboletas, lagartas da borboletas.
Coroas, percevejo das raízes. Essas são as principais pragas do ciclo vegetativo. Então, vocês lembram desse slide lá da aula de controle fitossanitário? Nível de dano econômico, nível de controle e o nível de equilíbrio tem que saber para fazer o controle, tá? Quais doenças no ciclo vegetativo? Mesma coisa, mancha, crestamento, dicercóspora, antracnose, mancha, ferrugem alta. Então, vamos lá, ó. Terminou o estágio V, né? V1, V2, V3, V4, V5. Começa o estágio R. Quando começa o estágio R? R não é reprodutivo? O que que é o primeiro sinal de reprodução na planta? É a flor, a florzinha aqui. Surgiu a primeira flor, eu terminei o estágio V e entrei no estágio R, tá? Agora, não é simples R. Vamos ver detalhadamente o que é cada R. Estágio R1, a primeira flor que apareceu, a planta deixou o estágio V, passou no estágio R, ela parou o estágio vegetativo, começou o reprodutivo. R2, duas flores abertas nos últimos dois entrenós. Então, ó, abriu a primeira flor, R1, surgiu a segunda flor, R2. R3, aqui já é uma vagenzinha de 5 milímetros de comprimento, 5 milímetros, meio centímetro. Então, a flor cai e fica uma vagenzinha de 5 milímetros. Eu estou no estágio R3. Estágio R4, eu já tenho uma vagem de 2 centímetros. Aqui tinha 5 milímetros. Minha vagem tem 2 centímetros. 1, 2. Eu estou no estágio R4. Estágio R5, já surgiu um grão. Aliás, já surgiram os grãos. Que tamanho? 3 milímetros, ó. Então, tem três projetos de grão aqui, ó, de 3 milímetros. Eu estou no estágio R5. Meu grão já cresceu. Eu estou no estágio R6, mas ainda é grão verde. O grão, a vagem foi escurecendo, foi amarelando, atingindo a coloração madura. Eu estou no estágio R7. A lavoura secou, estágio R8. É a hora da colheita. Então, ó, lembre-se disso, quando alguém perguntar que hora que eu colho a soja, estágio R8, tá? Estágio R8 é onde já ocorreu a dessecação das folhas, as vagens já estão prontas, se é só apertar assim a vagem já abre, o grão já está seco, com baixa umidade, redor de 20, é a hora de fazer a colheita, tá? Então, lembre-se disso, é de R1, R8, R8 é a maturação plena, é a hora de correr, colher. Aqui vem um detalhe da tal da dessecação. Eu não pus nenhum slide, mas é importante falar, é importante saber o que é a dessecação da soja. Muitas vezes, se atingiu o estágio de maturação fisiológica e as folhas ainda estão verdes. Ou então, está na hora de colher, vai dar uma chuva. Daqui 10 dias vai dar uma chuva, mas a folha ainda está verde. Qual o problema colher verde? Isso aqui, ó. Aqui ainda está verde. Qual que é o problema? Essa vagem aqui, a máquina não abre. E mesmo se abrir, o grão aqui está com 60, 50% de umidade. Então, o que que é a dessecação? Quando ainda está verde, está na hora de colher, vai dar uma chuva, você precisa antecipar, você voa com um herbicida, geralmente um paraquat. Você voa aplicando um herbicida que vai matar a planta. Matou a planta, mas o grão está lá bonitinho, tá? Você vai colher, você não vai deixar deteriorar depois que você matar a planta. Você aplicou, a folha secou, a planta secou, você vai lá e entra colhendo, tá? Então, às vezes é necessário fazer uma dessecação com herbicida para fazer colheita. Estágios, então tá aqui, ó, do R1 do Professor, R2. Oi. repete a dessecação aí, cara. Eu tava Desse... anotando aqui, eu perdi a explicação. Ah, legal. Isso, vai falando aí que eu embalo falar aqui. É bom de vez em quando vocês dão uma brecada. Falou, professor, calma aí. Dessecação. O que que acontece às vezes? Por exemplo, essa foto aqui de cima, aqui, ó. Vê que elas já estão com coloração madura, já está chegando mais uma semana aqui, você colhe, só que ainda tem folha verde. Quando a planta ainda está verde, a máquina não consegue colher. Ela arranca o pé, a perda é muito alta, ela não consegue abrir a vagem para debulhar, né, para tirar o grão, debulhar a vagem. A vagem fica muito presa ainda na planta. Então, você precisa fazer ela secar.
Como que você seca? Você aplica herbicida, você voa com o avião aplicando herbicida. Geralmente é um herbicida paraquat. Quando você aplica o herbicida, vai passar a ficar igual dessa foto aqui de baixo, que é o ponto de colheita do grão, né? Não estou falando de semente, de grão. Aqui atingiu o ponto, as folhas estão secas. Aqui é só você encostar na vagem aqui, a vagem sai. Então, quando a colhedora vem, ela vem Eu colhendo. quando dizer que eu, quando o avião passa aplicando, aí que o senhor falou, ó, matar a planta, né? Quando o avião, você está, por exemplo, assim, você está acelerando esse processo de maturação, assim, deixando ali. Mas, tipo, seria um estágio depois do R8, quando no R8 ainda tem as vagens verdes. Exatamente, isso aí, Guto. Pegou o fio da meada. Você está no R8, mas ainda está precisando. Ou às vezes até no R7 ainda, e está precisando colher. Você fala, ó, você vê a previsão do tempo, daqui 10 dias vai ter chuva. Você fala, nossa, se chover, eu não consigo colher. E agora está verde ainda para eu colher. Então você dá uma acelerada aplicando o herbicida, você faz a. E é muito usual, viu? Falar Mas que. aí você perde no tamanho do grão, professor. Não, aqui você já não sente mais nada, a planta não sente mais nada. Porque aqui ela já está madura, ela já está fazendo o processo dela de cuspir já a semente para fora, né? Ela não sente mais seca, não sente mais nada, você só vai matar ela, você não perde nada, não. É uma. A palavra dessecação, mas o correto seria uma desfolha. Você está fazendo uma desfolha, você está secando a planta para ela. Para a colhedora conseguir vir colher. Uma aceleração da última fase. Então, aqui estão todos os ciclos, ó, do R1, todos os ciclos R, né? Os ciclos V é lá o número de ramos. O ciclo R é conforme vem, a primeira flor, a segunda flor. Surgiu uma vagem, R3. Aí a vagem vai amadurecendo, vai passando de R4, 5, 6, 7 e 8, tá? Germinação e emergência, o que que faz? A germinação da semente ocorre assim, né? Primeiramente ela absorve água e solta a raiz. Isso aqui é uma raiz, a gente chama de radícula ainda, porque ainda não é uma raiz fazendo a sua função, né? Dá-se o nome de radícula. E o que que a radícula faz? A radícula vem, ela empurra. A radícula empurra o cotilédone para fora, aqui, ó, empurrando o cotilédone para fora. Então, quando a gente vê o cotilédone saindo, na verdade é a raiz que está descendo. E conforme a raiz vai descendo, ela empurra o cotilédone para fora e o cotilédone abre. Tá? Então veja que aqui já tem uma planta. Quando a gente ouve, né, não é querendo corrigir tudo, mas quando fala assim, uma semente vai dar uma origem à nova planta, está errado. A semente já é uma planta. Quem vai dar origem a uma nova planta é a flor. A semente já é uma nova planta. Se olhar a semente aberta aqui, ó, aqui já é a radícula, é a raiz, a plúmula já é a folha, só que não chama folha, né? Chama plúmula. Já é a folha. Aqui, ó, a micrópila é o caule embaixo da folha. Veja que já tem a folha, já tem o caule, já tem a raiz, já está tudo aqui dentro da semente. Então a semente já é uma plantinha. É igual o feto. Na mãe, o feto na barriga da mãe já não é um ser humaninho, já tem tudo, já está formado. A semente já Professor, tem uma planta formada. Olha lá, Guto. e tem essa parada de sexo masculino ou feminino? Na semente não. Na semente não. Tem na planta adulta. Então, a semente já é uma plantinha, tá? Então, aqui, ó, ela sai a raiz, empurra o cotilédone para fora, o cotilédone. Se abre. E o que afeta esse empurrando o cotilédone para fora? Água, esperar uma chuvinha de 80, 100 milímetros. Essa foto aqui, ó, ela tá bem ilustrativa, né? Dá para ver, ó, que o solo tá. Pega um torrãozinho de umidade aqui, ó. Ou seja, plantou, caiu água em cima. Olha como vem, né? Então, por isso que tem as épocas de plantio, correto, esperar chuva. Então, recomendo isso aí, que você tem que esperar uma chuva antes de plantar, aí de uns 80 a 100 milímetros antes de você plantar.
tá? Só que não pode ter encharcado, é óbvio, pode chover 100 milímetros e plantar amanhã também, morrer. Então, antes do plantio aí, tem que ter uma chuvinha de uns 80 a 100 milímetros, você aguarda, hora que o solo der condições, você entra pro plantio. Plantar no pó, tem gente que planta no pó, é arriscado. O que é plantar no pó? É seco, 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 né? Plantar com aquele solo seco, capoeira. Qual é o problema? É não chover. Você queima a semente rapidinho, se não chover nos próximos dias, né? Claro que varia aí conforme o tipo de solo. É, aqui tá a evapotranspiração, que o Gilberto salvou vocês aí. Então, aqui, ó, estágio que mais precisa de água, tá? Eu te falei que o Gilberto salvou, mas eu sei que vocês sabem que é evapotranspiração. Ó, profundidade do plantio de 2 centímetros a 5 centímetros. É mais raso que 2 centímetros. É, queima, o sol queima, porque ali atinge 2 centímetros, atinge muita temperatura alta. E abaixo de 5 centímetros, o cotilédon lá tem dificuldade para romper se tiver mais de 5 centímetros para cima dele. Tá? Agora vamos lá. Quem já ouviu falar da fixação biológica de nitrogênio, fixação do N atmosférico, sementes com rizóbio, bactérias que fixam nitrogênio. O que é essa história? Vamos lá. Plantas fixadoras de nitrogênio. A soja é uma planta fixadora de nitrogênio. Por quê? Ela é hospedeira de rizóbio. Sempre que a gente vê essa palavra aqui, rizóbio, são bactérias que moram nas raízes. Então, tem bradirrizóbio, tem esfenorrizóbio, tem vários tipos de rizóbios, tá? Eles são bactérias, no caso da soja, a melhor é o bradirrizóbio japônico, que ele fica aqui na raiz, ó, formando esses nódulos, essas verrugas aqui, ó. Aqui dentro é onde fica a atividade da bactéria. Ela está aqui dentro trabalhando. Fazendo o quê? Se alimentando do N da atmosfera, mas quando eu falo atmosfera, não é acima da superfície, né? No solo também tem oxigênio, né? Não tem lá na irrigação? Tem água, ar e sólido no solo. Então tem o ar tem nitrogênio. Então, quando ele fala tá pegando nitrogênio da atmosfera, não é que a bactéria tá indo lá em cima respirar igual as baleias, né? Não, é o nitrogênio do ar que tá ali no solo. O que que ela faz? Ela se alimenta desse nitrogênio e aí no que ela utiliza esse nitrogênio, a bactéria, esse nitrogênio está ali dentro da planta, está disponível para a planta. A planta vai absorver esse nitrogênio. Então é uma simbiose. A planta combina com a bactéria. Você pode morar aqui comigo, você me paga em nitrogênio. Então é isso que elas fazem. É bom para a planta, para a bactéria que ela tem onde morar. E é bom para a planta que ela recebe nitrogênio, tá? Então são bactérias que se associam à planta, que o pagamento é que elas, no que elas absorvem o N que está na atmosfera, vai para a planta. E para o produtor, para que que isso é bom? É bom porque não precisa aplicar nitrogênio, porque a própria planta produz o seu nitrogênio. Não ela, né? Vocês entenderam. A bactéria que está nela produz o seu próprio nitrogênio. É a melhor fonte, mais barata de produzir. Ah, no solo tem rizóbio? Tem rizóbio, naturalmente. Só que não o suficiente para substituir o seu nitrogênio na adubação, tá? Então, o que se faz? Inoculação. Essas sementes roxinhas que a gente vê, semente de soja vermelhinha, roxinha, o que que elas estão? Elas estão inoculadas com bradirrizóbio, com Tipo um bactéria. turbo. Isso, exatamente. Ela está inoculada. Essa coloração aqui é quando pulverizou os rizóbios nela aqui. A planta cresce, vai ficar ali ao redor da raiz os rizóbios e eles vão se alojar, tá? Aqui a O milho foto. é assim também, né, professor? O milho O não, milho vermelho. o milho não fixa nitrogênio, não. Até fixa um pouco, sabe que na cana também sempre falaram que não fixa, agora estão falando que a cana no primeiro corte fixa nitrogênio, dá para diminuir um pouco do. Mas eu ainda não confio, ainda
A ciência não me convenceu de que no primeiro ano a cana fixa nitrogênio, não. É, ainda continuo aplicando. Mas na soja, sim, na soja você pode substituir o nitrogênio pela inoculação de risóbio na semente. Esse aqui são aqueles nódulos, lembra aqueles nódulos que eu mostrei lá no pé do caule, na raiz? Quando você abre a planta no meio assim, ó, você encontra esse nódulo avermelhado assim, ó, é um nódulo que está ativo, fazendo fixação de N na planta. É, agora, há quem prefira a adubação nitrogenada ao invés de semente inoculada. Vai do gosto do freguês, vamos falar assim. Não é, tem região que talvez a inoculação, o tipo de solo, ou é um solo muito desfavorável ao desenvolvimento dos risóbios, é um solo de baixa retenção dos risóbios e tal, aí tem que fazer adubação, né? Você pode suspender o nitrogênio quando você garante que a sua semente está inoculada e o seu solo vai manter essas bactérias e as bactérias vão na sua planta. Se você não garante isso, ou simplesmente você prefere, ao invés de semente inoculada, você aplicar nitrogênio, fique à vontade. Tem uma regrinha básica que diz que para cada 50 sacas de produção por hectare, precisa de 250 quilos de N. É uma receita de bolo, né, que se utiliza aí, ou seja, para cada saca, você precisa fornecer 5 quilos de nitrogênio. Tá? Então, você vai produzir uma média de 50 sacos por hectare, você precisa de 250 quilos por hectare. Se você for aplicar ureia, como a ureia tem 45% de nitrogênio, se você fizer a conta, né, se 250 é 100%, 45% é X. 45 vezes 250, divide por... A regra de 3, né, vai te dar lá 555 quilos de ureia por hectare, como ela tem 45% de N, né? E você precisa de 250 quilos de N, então você aplica 555 quilos para ter o que a soja precisa, né? Sendo aí que para cada saca de soja precisa de 5 quilos de N, tá? É o que está escrito aqui, pode ser suprimida pela inoculação. O que não se deve fazer, atenção para isso, né? Se alguém fizer uma pegadinha para vocês, fala assim, e aí, eu comprei semente inoculada e vou pôr nitrogênio, tá certo? Não, tá errado. Um atrapalha o outro, tá? Se você está utilizando sementes tratadas com risóbio, você não pode pôr nitrogênio no solo. Por quê? A planta, a bactéria, o risóbio para de fixar. Seria mais ou menos assim. Imagino se eu fosse o risóbio, eu ia falar assim: olha, se já tem nitrogênio aqui na planta à vontade para mim, para que que eu vou fixar o nitrogênio lá da atmosfera? Né? Se eu já tenho nitrogênio, eu vou buscar lá fora, eu fico com o nitrogênio que já está aqui dentro. Então, não tem nodulação, não tem atividade dos risóbios. Quando você aplica N, não dá. Não fixa biologicamente com ele, tá? Então é um ou outro. Se você está utilizando sementes inoculadas com risóbio, você não aduba. Se você está adubando, vice-versa, tá? Um atrapalha o outro. Agora, o adubo você tem que pôr, né? Então, vamos atentar aos fatos. Eu estou falando do nitrogênio, tá? O adubo você tem que pôr, potássio, fósforo, você tem que pôr lá no plantio. Aonde você põe? 5 centímetros, de 3 a 5 centímetros para baixo da semente. Se você encostar o adubo na semente, você mata a semente, porque o adubo tira toda a umidade da semente. Se você deixar muito longe, a raiz vai ter dificuldade para ir lá alcançar o adubo. Então você coloca um pouquinho do lado e um pouquinho abaixo da semente. Nós vimos, quando nós fomos lá na fazenda em Brotas, vimos aquela plantadora lá, a gente viu que a própria plantadora já é assim, né? O disquinho do adubo é um pouquinho para a direita e um pouquinho mais fundo do que o disquinho da semente, né? Eles não se cruzam, né? Eles ficam um pouquinho separados do outro assim. Claro, competição de planta daninha, nunca deve ter, né? O Vitor, cadê o Vitor? O Vitor cansou, foi embora.
É, que ele estava dizendo lá que plantou soja em cima do mato, não pode, né? Soja e mata, a soja é muito sensível à competição, tá? Ela perde muito fácil a competição com o mato, tá? Agora, é importante aqui, vamos entender o vazio sanitário, que é importantíssimo, a gente tem que saber o que é isso, tá? Quando é importante, eu ponho um asterisco aqui na minha fala. Vazio sanitário é importantíssimo. Vocês podem se deparar algum dia precisando produzir, ou alguém perguntar para vocês como é que funciona o vazio sanitário. O que é o vazio sanitário? Lembra que eu falei da ferrugem asiática, que é o fungo? Então, o fungo que eu falei, a ferrugem, vai existir, vai ter, ele começa lá no sul e vem subindo. Se eu não der um breque nele, ele vai crescer demais, ele vai ter muito fungo, ele vai inviabilizar. Imagina ele começando lá no sul e subindo, na hora que chegar lá no nordeste, não consegue mais plantar soja, né? De tanto fungo que vai ter. Então, o que é o vazio sanitário? Vazio sanitário é um período aonde não pode ter planta viva de soja. Não é que não pode plantar, não é que eu tenho que colher, não posso ter planta viva, não posso ter planta de soja, só palha. Soja viva eu não posso ter nesse período. Então, tem a época de cada um. Veja aqui no estado de São Paulo, o vazio sanitário da soja é de 15 de junho a 15 de setembro. No estado de São Paulo, eu não posso ter uma planta viva de soja. E aí vai indo, vê lá no Paraná, é um pouco antes. Então, cada região, veja aqui que divide sudeste, do centro-oeste, do nordeste e do norte. Por quê? É para ir dando um breque. Porque senão ela vai crescer demais, ela vai viabilizar. Vê que até o Paraguai entra aqui, ó. O Paraguai tem vazio sanitário também, entre junho e agosto. Ou seja, não planta soja. Por quê? Senão a ferrugem vai dominar demais, ela vai crescer demais. Então, vamos falar assim: se você corta a lavoura nesse ponto, ela interrompe a fonte do fungo, tá? Então é um período onde não pode se plantar nada nesse período. Aí vão falar assim: ah, professor, mas quem vai fiscalizar isso? Ué, não precisa nem fiscalizar, você não é nem doido de plantar, né? Aquilo lá que eu falei: se não tem ninguém, se não tem nenhuma lavoura perto da sua, só tem a sua lá, só você vai receber a ferrugem, né? Só você vai receber os percevejos. Então, não precisa nem ter fiscalização, né? É a mesma coisa que falar para você assim, ó, vai ter uma festa, a festa do Covid. Todo mundo com Covid, você vai aparecer lá sem máscara? Você não é nem doido, mundo você nem vai, né? E a outra, se você for, você vai aparecer sem máscara? Não precisa nem ninguém. Precisa ter um fiscal na porta? Você fala assim, ó, ali dentro tem gente com Covid. Precisa pôr um fiscal na porta para você entrar com máscara? Não, né? Você vai entrar de máscara. É a mesma coisa aqui, ó. Não precisa ter alguém fiscalizando você para você não plantar soja nesse período aqui. Você não é nem doido de plantar, porque se você plantar, você vai receber todas as doenças sozinho, todas as pragas sozinho. Então, vamos lá, indo já para os finalmente da aula. Só aqui, o que eu estou querendo dizer com esse slide aqui é que os acontecimentos fenológicos dos estágios, eles ocorrem simultaneamente, né? Então, para eu saber em que estágio eu estou, eu tenho que ver a maioria das plantas, eu tenho que olhar a lavoura como um todo, não posso olhar uma planta, né? Porque as plantas não, fazendo uma sátira, né? Elas não combinam entre elas, né? Falou, pessoal, amanhã cedo todo mundo para o estágio R3, né? Uma piadinha, mas é assim, né? Então vai ter estágio R1, vai ter estágio R7, tudo junto. Então, quando a gente vai classificar a nossa lavoura, é claro, pela maioria, não por uma planta só, tá? Então, lá já chegando na colheita, os estágios reprodutivos, quando o R7, quando já atingiu essa coloração, já está baixando a umidade, já não sente mais estresse do meio ambiente, a maturação ocorre de baixo para cima. Já no estágio R8, 95% das plantas já estão maduras, vai atingindo os 15% de umidade. Se deixar a umidade alta, o custo é muito elevado com a secagem, né? Então aí entra a dessecação, que eu já comentei com vocês. E aí entra a colheita propriamente dita. Como eu faço para evitar perda na colheita da soja? Primeira coisa, o molinete. O que é o molinete? Esse
que pega a planta e joga sentido a barra de corte. Ele não pode estar rodando mais rápido do que a velocidade da máquina, né? O molinete tem que estar mais devagar do que a máquina, porque se ele começa a rodar muito rápido, ele vai arrancar a planta antes da máquina engolir, né? Então, o molinete roda numa velocidade compatível com a velocidade da máquina, para ir pondo planta para dentro de acordo com o que ela consegue cortar. E aí, as configurações de dentro da máquina. Como é que é o interior da colhedora? É assim, ó. Aqui é a parte do corte, que é essa barra de corte aqui, ó. Que é a barra de corte que o molinete empurra para dentro. Já estamos terminando aqui, né, falando da colheita. Então, aqui eu corto, aqui o molinete empurra a planta para a barra de corte. E vai subir pela esteira e vai entrar. Aqui que está o segredo da boa separação, abertura do grão. Aqui no sistema de trilha, tá? Que é esse cara aqui, ó. O sistema de trilha da colhedora de grãos é a chave do negócio. E dentro, antes do sistema de trilha, tem um bandejão de limpeza e tem um côncavo. É esse cara aqui, ó. Como que abre a vagem? Aqui tem uma regulagem. O que abre a vagem é esse rolo aqui. A vagem passa por aqui. O sistema de elevação, a vagem sobe por aqui, e esse cara aqui espreme, encosta, né? Porque por isso que ela tem que estar bem seca, porque só de encostar na vagem assim, ela abre e o grão pula, né? Então, essa regulagem aqui, onde eu pus a setinha aqui, essa regulagem é o fundamental, abrir ou fechar, porque é aqui que o côncavo vai espremer, né? Aqui e aqui tá girando aqui, ó. Então é aqui que ele espreme a vagem para o grão cair para fora, né? Então essa regulagem aqui é fundamental para não passar vagem nem para esmagar o grão. Aí o que acontece? Aí cai no sistema de trilha, ó. Essa parte aqui, ó, que é essa imagem aqui de cima. Então aqui depois do grão separado da vagem, ele cai nessa peneira. Aqui tem um ventilador que sopra a palha com as impurezas. E aqui uma peneira. A peneira vai balançando e vai caindo o grão. Tá? Então, ó, aqui é o grão sujo, que veio dentro da vagem. Aqui o sistema de ventilador sopra a palha e as impurezas. E aqui a peneira balançando, o grão cai. E daqui vai para o depósito lá de trás. Tá? Então, são as peneiras. A medida dessa peneira, obviamente, tem que ser de acordo com o grão que você está trabalhando, né? A peneira do milho é uma, a peneira da soja é outra. Então, quando você compra, quando você vai plantar milho, vai colher milho, você tem que pôr a peneira do milho, tá? E outra coisa que causa perda é a altura da barra de corte, ó. 9 centímetros perde 5%, 16 centímetros perde 12%. O que que tá querendo? O que que é essa altura? A altura dessa barra aqui, ó. Que fala assim, ó, mas então muito baixo perde, muito alto perde. Então, por que que não deixa no tamanho e na altura ideal? Por quê? Depende da altura do primeiro ramo. Lembra quando nós falamos lá atrás do desenvolvimento, do crescimento, do determinado, do indeterminado? Porque imagina assim, né? Nós falamos da densidade de planta. Olha como que interfere diretamente na colheita. Se tem uma densidade de planta fora, acima, a planta vai crescer demais. O primeiro ramo vai estar lá a 20 centímetros de altura. Só que se a barra trabalha a 20 centímetros de altura, perde muito. Por quê? Porque arranca a planta sem colher. E muito baixo. Quando ele precisa deixar muito baixo? Quando o primeiro ramo na planta está muito baixo. Só que se ele deixa baixo a 6 centímetros, também perde muito, né? Então, veja que a altura da planta é fundamental para a perda, porque a altura da planta é que vai definir a altura dessa barra de corte, tá? Então, são os cuidados que tem que ter aí na hora da colheita da soja. Só era isso que a gente tinha para falar de soja. Valeu aí de vocês estarem aí participando. Sempre, sempre atento, Thiago, na sua espaçonave. É isso aí.
Oh, legal, se ninguém tiver dúvida, obrigado. Obrigado pelo sábado juntos aí. E a gente se vê no sábado que vem. Qualquer dúvida, procura aí disponível. Não esqueçam de fazer o teste, façam o teste. É a única maneira de eu poder fazer alguma coisa por vocês é vocês me fazendo o teste. Tranquilo. Beleza. Obrigado pela aula. Obrigado, professor. Bom restinho final de semana aí. Sábado que vem, o professor, né? Opa, tamo aí. Beleza, então. Boa Tranquilo. semana, pessoal. Valeu, obrigado. Obrigado, pessoal. Bom final de semana para todos aí também. Fica com Deus, todo Para todos aí. mundo. Falou, professor. Bom final de semana, hein? Obrigado. Até mais. Valeu, professor. Bom final de semana. Falou, Carlos. Boa, pessoal. Bom final de semana. Falou, valeu. Valeu, Gilberto.